Nesse vídeo, eu quero falar com um pouco com o pessoal da minha idade, mais ou menos. Ou se você se sente também da minha idade, não tem problema, tá? Não necessariamente a idade física, mas às vezes a mental. Eu sei que muitas vezes pessoas de entre 19 e 25 anos precisam evoluir ao ponto da sua mente ser uma mente tão preparada, ou às vezes você tem até 17, 16, 18, e há tantas decisões difíceis na sua vida que você tem que amadurecer um pouco cedo. Como em momentos no auge da nossa aptidão física, mental, onde nossos músculos, células, sistema nervoso, escolhas na sua vida estão todas no seu auge e desenvolvimento, e onde temos tanta coisa para fazer, escolher, plantar e depois criar memórias, por que ainda a gente não sente isso? Por que a gente está tão cansado? E esse não é só um problema seu, tá bom? Esse é um problema dessa geração inteira. Temos tanto a escolher e fazer, e sabemos que isso é perigoso. Estamos precisando de força e felicidade, mas só de pensar que devemos parar o que estamos fazendo e refazer tudo isso, isso já nos deixa muito cansado já. A verdade é que por estarmos no auge da nossa mente e corpo, estamos nos cobrando de tanta coisa. Nos nossos dias temos horários marcados, dias agendados, enchemos tanto de afazeres e queremos ser produtivos com isso. E quando você não tem nada para fazer, sobrou aquele tempinho, a gente não consegue descansar. A palavra descansar na Bíblia tem o mesmo sinônimo da palavra desfrutar. Quando Deus, nosso Pai, criou tudo para nós, Ele desfrutou no sétimo dia. Não ficou pensando que poderia ter feito algo melhor, escolha melhor, ou se Ele se dedicasse mais. Não. Ele fez tudo com carinho, Ele fez com amor, Ele fez com paz e com dedicação. E depois disso, Ele pôde descansar no seu trabalho e desfrutou de tudo aquilo. Eu sei que você tem tentado fazer o melhor de si em tudo, tá? E isso é extremamente bom. Porque Deus também, apesar de ser Deus, escolheu nos fazer à mão, a sua imagem e semelhança. Deu tudo de si para nos dar a vida, mas lembrou de descansar no sétimo dia. E você? Tem desfrutado desse momento da sua juventude? Tem desfrutado das coisas que Deus lhe permitiu que tivesse? Já parou um pouco hoje? Agradeceu? Saiu para agradecer o trabalho que te deu? Pois com salário, com experiência, você pode montar suas coisinhas, isso é tão bom. Sua possível carreira, sua possível família, alcançar o que você quer alcançar aqui na Terra. Temos visto tanta gente parando e falando, esse não é o meu lugar, aqui é só passageiro, isso aqui é tudo passagem. Eu creio nisso. E é que bom que aqui é só passageiro, porque, sendo bem sincero, aqui também é bem ansioso. Mas porque a gente, ao pensar isso, a gente tem que destratar nossa realidade com o que a gente vive. Deus nos fez para viver bem aqui na Terra. E por que a gente não está vivendo esse melhor? Ele morreu na cruz daquele Calvário para nos tirar a ansiedade, para nos tirar o pecado e a culpa. E o que a gente faz é desqualificar tudo que Ele passou por nós aqui na Terra, ficando por coisas tão vãs às vezes. E nessa idade é onde temos mais problemas. Um futuro incerto, escolhas nubladas, é tanta coisa para montar, é tanta coisa para fazer, é tanta coisa para planejar. A gente tem que decidir o que a gente vai trabalhar, o que a gente quer comer, o que a gente vai vestir amanhã. O que será que vai ser daqui 10 anos? Será que eu vou conseguir ter uma casa igual meus pais têm daqui 10 anos? Será que a faculdade, a área que eu estou estudando, é o que eu quero mesmo? É tanta coisa, é tanta ansiedade, é tanta carreira para seguir. Como que vamos atar, o que vamos fazer? E às vezes não dá nem vontade de sair do quarto, ficar no escurinho, apenas existindo. Então, por favor, pega a palavra que eu vou te deixar agora e reflita nela, sozinho, no seu cantinho aí, e sinta as palavras de Paulo para você. A luz é agradável, é bom ver o sol. Por mais que um homem viva, deve desfrutar sua vida toda. Lembre-se, porém, dos dias de trevas, pois serão muitos. Tudo o que está para vir não faz sentido algum. Alegre-se, jovem, na sua mocidade. Seja feliz o seu coração nos dias da sua juventude.
Siga por onde seu coração mandar, até onde a sua vista alcançar. Mas saiba que por todas essas coisas, Deus o trará a julgamento. Afaste-se do coração a ansiedade e acabe com o sofrimento do seu corpo, pois a juventude e o vigor são passageiros. Você precisa acordar, desfrutar. Quer se arriscar em uma carreira? Vai, tenta se arriscar. Quer mudar algo no visual seu? Faça também, se incomoda tanto. Quer viajar? Quer fazer tanta coisa? Faça. Você precisa ver a luz. E isso no sentido físico, mental e espiritual. Lembre-se que você foi criado à imagem e semelhança de um Deus feliz, um Deus de amor e um Deus totalmente criativo. E que apesar de tanta dor e sofrimento, desfrutou do seu trabalho, mesmo sabendo que poderia lhe causar tudo isso por amor de nós. Eu não vou conseguir te puxar para a luz, mas Ele sim. O Espírito Santo que habita em você está te desejando, está querendo puxar você para essa luz. Lembre-se também de que as coisas que for fazer também não pode sair chutando o balde. Afinal, o nosso Deus é justo também. E Ele também vai colocar situações difíceis na sua cara, pois um bebê só aprende a andar quando seus músculos e corpo necessitam alterar o seu estado básico por causa de uma necessidade ou uma condição ou uma lesão. E às vezes Ele quer que aprendamos com o nosso problema. Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Thomas. Muito obrigado por acompanhar mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse formato e dessa mensagem. Nos vemos no próximo vídeo, tá? Obrigado e Deus abençoe.